And now where would I be without you? Where would I be, Jesus? Bem, só sei que foi no dia 11 de junho de 2010. E se conhecemos no dia 13 de junho de 2009. Foi no Prenda, ou seja, digamos assim, na Corimba. Havia um pedido, uma apresentação de uma colega de escola. Foi assim, quando eu conheci ele, uma colega de escola me convidou para mim no pedido da irmã dela. Estou lá, mas epa, vou mesmo só te fazer companhia. A empresa também tive a sorte de conhecer um colega chamado Maragato. E supostamente não fazia parte desse convite, só que pronto, saímos juntos do serviço e aí, no decurso da caminhada, decidiu passar na minha casa. Ficamos aí a conviver um bocadinho, já no Morro Bento, e seguidamente ele decide convidar, olha, já que estamos juntos mesmo, então vamos até aí um pedido de uma amiga, assim, e vamos lá, vamos ficar lá junto e tal, até onde der. Assim que depois também interessou, e lá cheguei. Ela me convidou para nós ir buscarmos, eles eram no Morro da Luz, descemos, fomos lhe buscar, e se conhecemos, ela nos apresentou, e aí subimos, ficamos na festa, ele conheceu uma outra prima da colega, e a ficar assim a conversar, só que depois a prima da colega, o namorado veio, porque praticamente eles estavam já aí a se conhecer. Então eu fiquei assim, quando o namorado da prima veio, ele não tinha mais com quem conversar, teve que conversar comigo. Das 23 horas e pouco, o sítio ficou vazio. Então deu um tempinho de conhecer alguém, chegar mais perto, e assim que primeiramente, como a namorada em causa, nesse momento lembro ainda o nome, que é a Paula, que era a suposta colega, pediu que eu chegasse perto, a fim também de apresentar o pessoal que se encontrava na apresentação. É assim que eu depois conheci a Cláudia, por intermédio do senhor Elias, que é o Maragato, nesse caso. Bem, desde já agradecer o momento e muito obrigado mesmo por ter aqui toda a pessoa, aqui a família. Agradeço bastante e dizer que o pouco que eu trouxe para dizer à senhora Cláudia é dizer que eu amo essa pessoa e só tenho a dizer que continue a ser essa pessoa e que Deus nos dá prosperidade e que tudo funcione ou aconteça segundo a vontade do nosso Deus. Então, que Deus abençoe esse momento e que nos cuide cada minuto e cada dia aqui na igreja. Muito obrigado. Ok, família, uma salva de palmas. Pode colocar, Antônio. Cláudia, agora pode colocar já outro anel que saiu. Pode segurar a mão dele? Não, a outra mão. Muito obrigada a todos que estão aqui presentes. Agradeço, porque não é fácil muita gente deixar de fazer os seus afazeres para estarem aqui conosco. E principalmente agradeço aos nossos padrinhos que deram muita força para que nós hoje estamos aqui. Muito obrigada. E agora também vou agradecer ao meu marido. Muito obrigado, amor. Não é fácil. Honraste a minha família, a minha casa. Muito obrigado. Só Deus sabe. E só estamos aqui hoje porque, apesar dos apesar, nós ainda nos amamos. Muito obrigado, te amo muito.
podem virar para mim? Vira. Não, deixa para a frente colocar. Tem que, quando casam, tem que ter um processo. Tem que saberem que casou, tem que acompanhar a evolução do casamento. Não é depois de 15 dias há problemas. Os problemas, pode aparecer problema, mas tem que ser resolvido. Tem que ser resolvido. Sim. Muito obrigada, papá. E continua aproveitando assim a festa. Padre. Eu estou a se casar, eu estou a se casar com a minha esposa, Cláudia Manuel. Cláudia Manuel. Osso do meu osso. Osso do meu osso. Carne da minha carne. Carne da minha carne. No sofrimento. No sofrimento. Na miséria. Na miséria. Nas doenças. Nas doenças. Até a morte. Até a morte. Amém. Amém. Cláudia Manuel. Eu estou a me casar. Eu estou a me casar. O meu osso do meu osso. O meu osso do meu osso. Antônio Padre. Antônio Padre. Na miséria. Na miséria. No sofrimento. No sofrimento. Na pobreza. Na pobreza. Nas doenças. Nas doenças. Até a morte. Até a morte. Amém. Amém. Na alegria e na doença, na riqueza, na pobreza, até quando? A morte nos separe? It's enough, deeper, baby. 8 a.m. on a downtown train, I would have walked up and asked your name. Midnight in a crowded room. Gotta start somewhere.